marcha das famílias contra as drogas. Ó, quem dá o apoio aqui, a gente aqui, ó. Olha, contra as drogas sempre. Quem puder participar, vá. Só de conta que todo mundo sabe que é uma pressão de setores da sociedade para liberar as drogas. Se liberar, a situação que não está fácil no momento do Brasil vai ficar muito pior. Então participe, marcha da família contra as drogas. Um abraço. Olá, hoje venho fazer um convite para você que é mãe, pai, tio e avó. No próximo domingo, dia 3, vai acontecer a Marcha das Famílias contra as Drogas. Essa é uma iniciativa dos movimentos antidrogas com as famílias, sob a coordenação da Secretaria Nacional de Cuidados e Prevenção às Drogas, que fica dentro do Ministério da Cidadania. Vamos unir forças e juntos reivindicar: vida sim, drogas não.